Então, sou Mirella trans, sou uma mulher transexual, então isso define a minha vida, do dia a dia da luta, da batalha. E não me escondo da sociedade de ninguém, que eu sou mais eu. Daqui eu morei aqui há 30 anos, né? Agora quem mora aqui é a Marquinhos, então ela vai fazer entrevista com ela, né? A gente tem muita história para contar, né? O futuro do canal eu conto para vocês, então vamos dar aí o likezinho e vamos para vocês entender a história e eu vou mostrar para vocês. Aqui é a Marquesa, nossa militante, que agora está estudando Finito na Marquesa. Aqui está aqui, esse apartamento é do Axé, viu? Aqui é a casa que eu viajei para a Europa e tudo, morei aqui. Hoje aqui que eu embarquei. Daqui fui para São Paulo e esperando todo o meio do mundo. Lá na escola que você está e chamaram já também para essa escola também, para estudar. E ali você estava na diferença ali. Porque você não veio à toa para estar naquela escola, tem um motivo. Né? Você está ali, teve hoje, tem uma história para contar. Então. Olá, meus amores, estou de volta, Natasha Wonderful, arrasando, tombando, é pra tombar, chegar tombando, acabando com tudo, porque nós somos bonitas, eu e Marquesa. E aí, e não esqueça, quando aí o legalzinho, clique e bate o sininho também, não deu truque não, viu, que é praga de travesti e pega, meu amor, viu? Vocês sabem, porque transexual e travesti, isso é pra nós militantes, quem estuda, mas quem não estuda pra raça toda é travesti, não entende, não tem essa noção do que é travesti, do que é transexual, do que é trans não binário e etc, né? Mas o importante é o respeito, né? E que nos trata pelo nome, pelo nosso gênero feminino, porque nós somos mulheres, tá? Tudo que tem aparência feminina, mulher. A travesti, a transexual, nunca o travesti, nunca o transexual, nunca o cara, tá? Que tem cara é cavalo. E aí, Marquesa, foi um prazer, muito obrigado receber você na sua casa. Marquesa é uma amiga minha de muitos anos, a gente já tem uma vivência, a gente tem muito aquele contato, muito, mas a gente se comunica, às vezes dá uma briga, às vezes você atraca. Aí chega no consenso aí, Marquesa, né, pela falta de políticas públicas. E Marquesa também é fundadora do Tranchou, hein, gente, pra vocês que não sabem, Marquesa tem uma história, porque se o Tranchou subir, a Marquesa, nem que ela não faça show, mas a Marquesa, ela tá bem do projeto, tá? Como a gente fizer um projeto no futuro, nós não temos CNPJ, não foi feito nenhum projeto ainda, mas quando fizer um projeto que tiver uma vaguinha de trabalho, vai ser encaixada a Marquesa, que Marquesa foi fundadora do projeto, Tranchou, em 2015, hein? E lembrando vocês aí, no dia 6 de julho, no espetáculo, hein? Tá lá, o nosso espetáculo maravilhoso ali no Arena, no Arena. E aí, Marquesa, eu quero que você me conta aí como é que tá sendo essa nova escola que você tá estudando. Ah, pra mim é muito gratificante, né? Eu não tive a oportunidade de estudar, enfim, né, vivendo na noite, né? Porque a sociedade não abre as portas pra gente, né? Verdade, travesti. Enfim, é questão do preconceito, né? Em todas as áreas que a gente vai, portas fechadas, mas sempre Deus abre uma porta, na verdade. Então eu tô aí, tô feliz, tô estudando, é o que importa, e tô levando a minha vida. O que importa é ser feliz. O Marquês, os professores, como é que te trata na sala de aula? Ah, pra mim, eu tô num colégio ótimo, né, questão da direção, né, mas acontece com outras trans, né, que, enfim, né, já tive relato de chegar na escola, ser barrada por ser travesti, até mesmo pela direção já aconteceu, né, de outras meninas falar pra mim, questão de banheiro, e lá eu não tenho problema em questão do banheiro, né, a diretora é ótima, a direção, só tenho que agradecer e a vida que segue, ser feliz, estudar, ser alguém na vida. Ô Marquesa, vem cá, na parte aqueles bofes cantam quando você vai na recepção pegar um lápis, pegar uma caneta, pegar qualquer coisa, ele chama assim, ele não trata por homem nem por cara não, né? Ele trata você pedir a eles, que tem cara é cavalo. E vocês aí, bofe, vão lá, vou dando um clique aí na escola, tá de parabéns, aí Marquesa, como é lá, né? Quando você vai pegar as coisas e pedir os bofes, ele trata bem? Ah, mas essa é questão cultural, né? A gente tem que relevar, porque o cara ou não, eles têm que reconhecer que a gente é uma mulher e tem que ter ética e respeito com as travestis e com as trans. Verdade. Minha gente, é isso aí. Olha, vocês aí que estão aí nas transexuais que vão para as escolas, como aqui nosso Brasil é um Brasil cultural, que não se fala muito de gênero,
Lembre-se, quem faz a mulher e o homem não é o pênis nem a vagina, gente. É o cérebro, a cabeça, tá? Esqueçam a parte de baixo. Então, Marquesa é uma mulher que tá estudando numa escola, tá? E ela tem que ser respeitada pelo nome dela. Não é obrigado você aceitar ela como mulher, mas tem que respeitar, porque nós somos mulheres transexuais. A gente tem vergonha de nosso... Você tem vergonha, Marquesa, de ser transexual? Não, eu tenho orgulho. Orgulho, talvez, de ser negra, uma mulher meio uma militante, né? Uma pessoa feminista que tá ali na batalha conosco, ali tá estudando, se empoderando, e vocês vão fazer a mesma coisa. Procura a escola pra poder a gente ter algo, construir alguma coisa. Tem que ter, porque as pessoas acham assim, que a gente que é travesti, não tem educação nenhuma, que a gente é só pra violência, que a gente é pra estar brigando. Você veja, a Marquesa foi muito ética, né? Na escola, as pessoas falam até erram, às vezes, não por maldade, mas chama de cara, disso, aquilo, outro. Mas a Marquesa não dá escândalo, não briga, não dá baile. Ela vai conversando ali com a educação, com calma, ela pensa antes de falar. É isso que nós, talvez, temos que fazer, porque isso é uma lição pra gente, como a gente tem que fazer. Marquesa, eu queria te perguntar um negócio. Você, sobre o ambulatório trans, você acha que isso é importante pra gente aqui no estado de Alagoas? Ah, como é importante, né? Porque, enfim, né? A gente que precisa de fazer tratamento hormonal, até mesmo cirurgia, e aqui em Alagoas não tem, né? Já teve, mas foi, né? Foi parado o ambulatório e tem que voltar. Temos que cobrar, né? Na sociedade LGBT, transex, né? Todo mundo dos movimentos tem que cobrar, né? Do governo, enfim, né? Das autoridades, né? Até pra cirurgia, né, Marquesa? Porque a gente não tem condições de pagar uma cirurgia. A cirurgia é cara. A gente precisa de um ambulatório de encaminhamento. Recife tem, mas pra você conseguir uma vaga pra fazer a cirurgia é um sacrifício, porque é muitas meninas na lista pra fazer a cirurgia. E a gente tem que ter um local para poder, vamos lutar, pedir a Deus, porque antes da gente cantar desse para o mundo espiritual, né, para que a gente também se realize, né? Bater aquelas mulheres babadas, nossas boas bucetonas arrasando, feliz, falando, Marquesa, é sem tabu, viu? A gente pode falar, porque aqui estão brincando, estão interagindo, todo mundo nasce com sua genitália, todo mundo tem pênis, todo mundo tem vagina. As pessoas têm muita vergonha quando falam do corpo. O corpo é uma coisa bonita, a anatomia. Tanto a anatomia masculina como a feminina, e isso na parte da enfermagem. Marquesa, e você, futuramente, você quer ser o quê na sua profissão quando você se formar? Eu penso em psicologia ou serviço social. Ajudar as pessoas, né, que eu tenho esse dom, né? Do meu lado espiritual, da bondade, né? Travestindo essa maldade. As pessoas pensam em ter preconceito, né? Então é isso, né? Menino, você viu coisa boa nova, psicóloga? Eu também sou amiga da Valesca, nossa diretora aí do canal, né? A Valesca aí. É diretora, é autora, o marido é tudo assim, tudo misturado, é uma família, né? E assim, eu fico feliz de Marquesa com esse pensamento e que Deus dê muitos anos de vida à Marquesa para que ela chegue, né? Os 100 anos. E que ela vai trabalhar como assistente social ou como uma futura psicóloga, atender as travestis, que ela é muito calma, assim, né? Ela vai poder ter isso. Porque Marquesa é muito de ficar escutando a gente falando, né? Ela escuta e ela pensa, então já é um bom começo para ser uma boa psicóloga. E eu incentivo a vocês que vão aí, isso aí, e eu quero, esquecendo, eu quero mandar um beijo aí pro Fonotrans, o Fórum de Mulheres Negras e Travesti, a Antra. As meninas da Antra vão se inscrevendo, porque eu tô observando muito e não estão se inscrevendo, tá? Eu tô me inscrevendo também muito canal da menina para que elas tenham acesso ao nosso canal também, vamos ajudar nós as outras. Né? Vamos esquecer de close, de recalque, vão estar querendo aparecer na imagem. Aqui não é um canal de se amostrar, é um canal pra gente trabalhar as políticas públicas para mostrar o nosso estado de Alagoas como vivem as meninas transexuais. Né? Eu não quero estar aqui para aparecer, nem eu nem Marquesa. A gente quer estar para a gente mostrar a realidade. A gente fica muito escondido, a gente vê ali no palco, no glamour, e acha que a gente tem dinheiro, que vive de vida, e não é isso, gente. Como a gente está sem material, a gente precisa do clique de vocês, a gente precisa desse que vocês vão assinando no canal, vão falando lá embaixo, até para a gente melhorando mesmo, e aos pouquinhos vamos melhorando a nossa imagem. A gente não tem uma imagem assim totalmente de qualidade, a gente não tem condições para poder pagar uma, como chama, para fazer uma edição como vocês querem. Ah, o canal dela não tem, não é, gente, a gente começa do pouco, a galinha enche o papo de grão em grão, de milho em milho, e assim somos nós, né? Mas é bom para você entender a vida travesti, que a travesti começa de baixo, é como o canal, e vai subindo, é como o nosso grupo tranchou, né? Começamos com 15, hoje estamos chegando a 150 pessoas, né? Um beijo outra vez, um beijo para Alexandre Holanda, é o Marcão e todas as travestis do Brasil inteiro, né, Marquesa? Mandar um beijo para a menina também, né, Marquesa? As suas amigas. Manda um beijo para todos, né? Enfim, né? Todas as trans, né? É isso, é beijão, né? Todo mundo, vamos aí, vamos à luta. Clica, né? No canal, né, Marquesa? Peça aí. Vamos dar um joinha no canal para crescer o canal, né? Isso mesmo, a gente vai ter daqui uns dias mais, ainda mais tem mais reportagem, uma casa das meninas, então vamos entrevistar professores também, que é muito importante isso. Aqueles foram nosso professor, os pesquisadores também tem que ser tratados no canal, os homens trans também vai ter que ter também essa fala também, porque a gente vai misturar, vamos cobrir tudo, né? Assim,
Meu amor, é pra tombar, tombando com Natasha Wonderful. E vão aí, Wonderful, lembrando, Wonderful é com dois L no final, não bota com L só que vocês não vão achar. Natasha Wonderful. Wonderful, que é maravilhosa, agora vocês botam dois L no final pra vocês achar, né? Isso é que eu acho maravilhoso, que a gente tem que se achar melhor, a gente tem que se achar bonita, né, Marquesa? Porque se a gente não se achar, quem é que vai achar? Eu e Marquesa belíssima, nós só tem apenas 15 aninhos, né, meu amor? Tô de olho, hein, em vocês, hein? Porque a minha praga vai ser babado, meu amor. A minha de Marquesa pega. Assine o canal, queridinhos. E aí, meus amores, eu quero aqui fazer um convite a vocês outra vez, sempre relembrando, tá? Não esqueçam de fazer um clique no canal Natasha Wonderful, aquele dedinho legal. Vão lá no sininho, porque o sininho tem que dar, que é pra dar aquela balançadinha, pra quando você estiver em algum lugar, você escutar, né? E o canal de Frida Produções, a nossa Valesca maravilhosa, que nos dirige tudo, que nós apoiando, né? Que ela faz um trabalho social com as travestis e transexuais, né? Uma mulher guerreira aí, vão lá. Frida Produções, vão dando legal, vão assinando também, vamos lá ajudando. E um canal vai ajudando o outro e daí vamos crescendo juntos, tá? A gente só não chega lá, a gente só chega com o quê? Com a equipe. E a equipe trabalha como? Juntos, família. Não esqueçam, vão lá, hein? Legal, o dedinho. O sininho, deu aquela dica no sininho, não custa nada, você não vai escrever nada. Quem tem preguiça de escrever, não se preocupe. Vai ter o nome lá vermelho, inscreva-se. Clica no vermelho, só vai com o dedinho, clica, né? Se fosse assim pra ver uma mulher no homem nu, a gente não consegue ver pra matar nossos desejos, porque não custa nada fazer um trabalho social. Vamos lá clicando, Natasha Wonderful, Wonderful com dois L e Frida Produções, tá? Vamos lá, escrevendo, viu? Beijo, meus amores, vamos lá, eu quero esperar vocês, hein? As I lay me down, heaven hear me now, I'm lost without a cause, after giving it my all. Winter storms have come and darkened my sun. After all that I've been through, who on earth can I turn to? I look to you. I look to you. After all my strength is gone, in you I can be strong. I look to you. Searching for that open door. And every road that I've taken led to my regret. And I don't know if I'm gonna make it. Nothing to do but lift my head. I look to you. I look to you.
In you I can be strong.